Olá, meus queridos amigos, sejam todos bem-vindos ao canal Terra Plana Evidências. Eu sou o Alê. Se você ainda não for inscrito, inscreva-se, seja muito bem-vindo também. E vamos aqui para mais uma falha monstro da dona Satanasa, né? Então, meus amigos, pois é, tudo é gravado em um estúdio, né? Nos estúdios da NASA Pictures aí. E olha esse erro aqui, meus amigos, tá? Deixa eu mostrar para vocês aqui. Vamos aqui. Certo? Então, é uma transmissão ao vivo aí, né? Entre aspas, né? Eles dizem que é ao vivo, né? Olha o que vai acontecer aqui. É, estão falando aí com ISS. Que tecnologia, hein? Não tem nem delay. Oh man, that's a great question. Viu o I que think it's aconteceu something that ali? we all share up Ó, here. One of the unique. olha bem pra mão dele aqui. É nos detalhes que a gente pega eles, né? Olha só, olha bem pra mão do Oh cara man, aqui, ó. that's a great question. I think it's something Eu já that vou we all mostrar share uma up here. imagem melhor One of the ainda. unique. Vocês viram ali que o fio do microfone passa por dentro da mão dele? Exatamente, literalmente por dentro da mão dele. Oh man, that's a great question. I think it's something that we all share up here. One of the unique. Bom, vocês viram ali? Deixa eu mostrar a imagem melhor aqui pra vocês, ó. Ó, olha o que vai acontecer aí. Olha bem pra mão dele aqui. Ó. Oh man, that's a great question. I think it's Ó. something that we all share up here. One of the unique. Olha ali. Ó, o fio passa como se a mão dele fosse uma mão fantasma, né? Olha isso aqui. Agora o fio tá literalmente dentro da mão dele. Por que que isso está acontecendo? Porque, na verdade, esse fio aqui, ó, esse fio, ele está aqui, não fisicamente, mas através aí, da computação gráfica, né, do CGI, certo? Por quê? Porque ele tem que ter a aparência de estar flutuando, supostamente no espaço, né, dando essa impressão aí de que eles estão aí em gravidade zero. Mas, na verdade, todas as filmagens são feitas aí, né, são feitas dentro de um estúdio de gravação, né, NASA Pictures, né? Então são layers, camadas de vídeo, CGI, certo? E esse fio branco aqui é uma camada de vídeo que é sobreposta, né, digitalmente, nessa filmagem que está acontecendo aqui, certo? Para ter essa impressão de estar flutuando. Então é editado aí, né, pelo computador, né, o gerador de o CGI, né, computador gerador de imagens, né? Certo? Gerando essa imagem aqui, né, para dar essa aparência aí do fio no espaço flutuando, né? Olha ali, ó. E dá um erro, o fio passa aí, né, por dentro da mão dele, ó. Olha de novo, ó. Isso aqui é só mais um erro. Se a gente for contar aí no canal, meus amigos, olha, passa de 300 erros de gravação da NASA, né? Mas muito mais, né? Então é muito erro mesmo, né? O que acontece aí nos estúdios da NASA, né? Pois é. Aqui a imagem, ó. Olha só, o fio dentro da mão do cara, né? Porque aquele fio ali, ele não está ali fisicamente. Não está aqui fisicamente esse fio, né? Ele está aqui através de uma layer, de uma camada de vídeo, certo? E eles aqui supostamente flutuando também são, né, para quem é novo aí no assunto, né? Eles são pendurados aqui, ó, por cabos de suspensão. São cabos bem fininhos, pintados da mesma cor do chroma key, né? Que através do computador eles apagam, né? Eles editam e tiram digitalmente o cabo, mas o cabo está ali, só que a gente não consegue ver porque ele foi apagado digitalmente, porque tem a mesma cor do chroma key, né? Olha isso, cara. Errou feio ainda na NASA. Pois é. Então é nesses detalhezinhos que a gente pega, né? Que isso aqui não aconteceria na vida real, né? Um fio passar por dentro da mão do cara, né? Então você nota aí que é um erro de gravação, né? Um erro aí da edição, né? Pois é, né? Errou feio, hein? Olha aí. Fio passando na mão do cara, meu Deus do céu, velho. Né? Olha isso. É, meus amigos. É nos detalhes, nos detalhezinhos. Quem é que lembra dessa aqui, então, hein? Do cara, os astronautas falando, né? E o cara passa como se fosse, ah, estou flutuando no espaço. Só que dá um errozinho no, no,
No chroma key mostra um pedaço do cabo que está segurando ele, né? Quem é que lembra disso aí? Olha lá, ó. Os caras fizeram até um meme aqui. Olha lá. Aqui, ó. O cara foi se mostrar. Olha, estou no espaço flutuando. E apareceu ali o cabo segurando o cara, velho. Essa é clássica, né? Essa é antiguinha já. Olha ali, cara. Meu Deus do céu, dona Nazi. Que barbaridade, né? É isso, cara, né? A mesma instituição que mentiu sobre a suposta ida à Lua lá em 69 é essa, cara. E continua mentindo dia após dia, mês após mês, ano após ano e década após década, né? Se você, em pleno 2022, 2022, você continua acreditando na NASA, meu amigo, olha, tem que ser mais esperto aí, mais inteligente, porque acreditar no globo a gente até releva, porque foi anos e anos de doutrinação aí. Mas, cara, você não tem mais o direito de acreditar na NASA, meu amigo. É uma instituição totalmente fraudulenta, satânica aí, cara, né? Ninguém tem o direito mais de acreditar na NASA, velho, pelo amor de Deus, né? Pessoa com um mínimo de raciocínio lógico, de senso crítico questionador, pelo amor de Deus, ela vai ver que isso aqui é uma grande fraude, essa NASA, né? Pois é. É, o que resta é o choro. Olha ali, cara. É, meus amigos. Pois é. Então, meus queridos, mais uma vez aí, né? Erros da dona NASA. Essa aí vai entrar pra playlist Erros do Globo, né? Ah, defendem o Globo também, né? É isso aí. O maior divulgador do Globo aí, ó. Então, meus queridos, lembrando que logo menos aí às 9 horas temos live lá no canal O Caminho Estreito. Vou deixar aí nos comentários para vocês. Vamos lá assistir lá, né, e estudar o tema mais importante da Terra plana, que é o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, certo? Lembrando que a gente defende a cosmologia sagrada bíblica, né? Ao contrário do globinho que não tem nem Deus na criação, né? Foi uma explosão que criou, né? Então vamos ali 9 horas curtir a live ali, estar juntos ali. No canal O Caminho Estreito, nosso querido irmão Gilberto, e às 11 horas, quando ele terminar lá, às 11 horas aqui no canal, mais uma live sobre a inversão do campo magnético da Terra. Certo, meus queridos? Então nos encontramos às 9 horas. Valeu!